Ó, aqui eu vou montar, né? Faixa de centro. Bem simples. Vou encaixar, firmar. Eu vou tirar a folga, eu vou usar uma chave que eu tenho aqui. Aqui você não precisa travar muito assim. Só o suficiente para você tirar a folga, tá certo? Ó. Aqui eu já encaixei, já tirei a folga. Se não tiver a chave, você pode usar uma chave de fenda, colocar aqui e travar, tá certo? Mas ó, sem folga. Ótimo, certo? Vou montar o resto e já volto.